naquele estradão deserto, uma boiada descia pras bandas do Araguaia pra fazer a travessia. O capataz era um velho de muita sabedoria, as ordens eram severas e a pionada obedecia. O ponteiro, moço novo, muito desembaraçado, mas era a primeira viagem que fazia nesses lados. Não conhecia os tormentos do Araguaia afamado, não sabia que as piranhas eram um perigo danado. Ao chegarem na barranca, disse o velho boiadeiro, derrubamos um boi na água, deu a ordem ao ponteiro. Enquanto as piranhas comem, temos que passar ligeiro. Toque logo este boi velho, que vale pouco dinheiro. Era um boi de aspa grande, já ruído pelos anos. O coitado não sabia do seu destino tirano. Sangrando por ferroadas, no Araguaia foi entrando. As piranhas vieram loucas e o boi foram devorando. Enquanto o pobre boi velho ia sendo devorado, a boiada foi nadando e saiu do outro lado. Naquelas verdes pastagens, tudo estava sossegado. Disse o velho ao ponteiro, pode ficar descansado. O ponteiro revoltado disse que barbaridade, sacrificar um boi velho, pra que esta crueldade? Respondeu o boiadeiro, aprenda esta verdade, que Jesus também morreu pra salvar a humanidade.